Tem outra aí, só. Agora eu vou até o final. Os menores ciclos são os melhores produtos. Se a gente fosse pornográfico, os menores ciclos, isso aqui é um ciclo, nós falamos. Ah, lá. Agora eu lembro de vocês. Bom, falei por lá, tá bom. Depois o que que veio? Aí falei, só um detalhe. Falei que esse ciclo também era para nós. Segue a mesma analogia do ser humano. Então, portanto, todos vocês aqui têm essa curva aqui. Ou seja, vão morrer todos. Se Deus quiser. Todas. Tá? Tem interesse? Tem. Alguns vão antes. Alguns vão antes. Os que fumam. Os que fumam, não. Já falei pra você. Os que fumam, tem que ter o quê? Dá uma puta atenção pra esse pessoal. Fica do lado dele. Que é pirulito, tá pirulindo. Por quê? Porque eles vão morrer primeiro. Pô. Deus quiser. Isso é estatística. Aí Deus quer falar assim. Alguém pensou aí. Antes que passe, eu vou te passar. Aí Deus fala assim. É. Mas tem gente que não fuma e morre. Vai, pô. Passou um caminhão. Vai, pô. Vencimento, prazo de validade, desde que fuma, Deus quiser, vai ter que ir na minha fé. Mas eu estou sacanagem. Eu não fumo. Eu sou todo bonitinho, por dentro, todo limpinho. Aquele cara todo encardido de nicotina vai ficar bem. Vou morrer, vai ficar aqui. Fala, cara. Pode falar, moço. Eu tô preparado, mano. Você não levantou a mão? Pô, tu levantou a mão, pô. Não, tá certo, vai. A senhora tá aqui, tinha faculdade? Então pode perguntar, moça. O único cara que não tá aqui, tinha não... Porra, ainda pergunta. Aí, a dúvida é a seguinte. Todo produto tem o quê? Tem essa curva. Evidentemente que alguns retardam essa curva, outros postergam. Alguns retardam, outros postergam. Vocês lembram quando eu falei de um negócio de manutenção aqui na classe? Foi aqui que eu falei? Foi? Me ajuda. Não foi aqui? Então, mostra só para a senhora. Homenagem para a senhora. Vem comigo aqui, ó. Ao vivo, moço. Isso aqui tudo é sujo. Eu sempre fico surpreso, pra mim também. Tá? Olha aí. A moça falou assim: a vida útil, prazo de validade. Nós também temos prazo de validade, né, moça? Toda curva, volta a insistir. É assim, todos. Aí volto a falar assim: nós podemos retardar, ou seja, morrer com uma brevidade ou postergar a sua vida. Assim como no produto, a mesma coisa. Só que isso aqui depende exclusivamente de quem? Nós, por exemplo, ser humano, vocês, seres humanos, nós somos o quê? Uma máquina. Dá uma olhada. Você olhou muito, hein, moça? Não, não tem não. Olha, quer? Fala, tá. Seria reaproveitar a matéria que você já utilizou? Aqui, no caso, ela está morrendo, aí reaproveita ela. Aqui seria o seguinte, ó. Nós falamos no passado o seguinte. Essa é a curva do produto. Então, quando ele estiver na... Todo produto tem um ponto que é o declínio, que nós conversamos. Ele vai começar o quê? A perder mercado. Todo produto. Mas, dependendo do quê? Do seu fabricante, da sua estrutura, da sua área de marketing, de engenharia, a gente faz o quê? A gente dá uma injeção nele aqui para postergar essa curva para lá. Aí, de que forma? Por exemplo, muda a embalagem, agrega valor no produto, muda uma forma, entendeu? Leve 2 para 3, a gente faz isso aqui, pode dar uma curvinha, ou seja, você vai postergando. Quem não consegue ver isso aqui, o produto acaba morrendo, sobe no mercado, aparece outro, etc, etc. O grande problema nosso no mundo é esse aqui.
Quando é que a gente tem que poder investir em alguma coisa, em recurso? Que eu falei para vocês que é que o investimento não era demais, publicidade, divulgação, propaganda, etc, etc. Então eu falei que a Coca-Cola é maravilhosa isso aqui. Então você pode postergar isso aqui, assim como a nossa vida. Isso eu queria falar para vocês. Assim como a vida nossa, que vocês estão me olhando aqui. É exatamente aquela curva lá. Todos vocês têm uma curva daquela. Vocês poderão se reservar e morrer antes. Ah, pô, é tão novo, né, Chico? Ou se não, postergar. Ficar aí com 100 anos aí, porra, aí, jogando bola, entendeu? Depende, mas depende do quê? Depende do quê? Depende do nosso grau de manutenção, moça. Depende do grau de manutenção de vocês aqui. Manutenção não é só equipamento, não. Nós temos que fazer manutenção. Nós somos equipamento, nós somos uma máquina. Portanto, tem que fazer o quê? Manutenção. De preferência preventiva. Prevenir. Diagnosticar antes que aconteça um acidente. Aí eu pergunto, não quero resposta. Só vou perguntar, mas não quero que ninguém responda. Mas eu não desisto. Todos vocês fazem manutenção em vocês? Não me importa! O que é manutenção? Vamos só, tudo que seja sexo oposto ao meu. Mulher, coisa mais linda que existe no mundo. Mulher. Alguns caras têm um problema, têm seríssimo problema, alegam assim, 8 de março, o dia que nossa mulher está casada. Todos os dias são para a mulher. Só para as mulheres agora. Todas as mulheres que estão aqui, não respondam. Fazem manutenção em vocês? Vocês fazem preventivo? Vocês sabem o que eu estou falando? Preventivo? Um ano e meio. Ir ao médico? Não respondam. Não respondam. Vocês voltam um ano e meio. Vai no NSS. Vai 2 dias antes, porra. Tem que estar lá na frente. Mas tem que fazer uma prisão. Que tipo de manutenção preventiva a mulher faz? Fala aí. Preventivo. Mas nada preventivo. Preventivo é uma coisa. Mamografia. Mamografia? Na verdade, devia ser peitografia. Eu estava de nome, é peito. Peitografia, quem mais? Papa Nicolau, Papa João Paulo, Papa Rodrigo, Massa Cacete, Massa Branca. O pezinho não. Sangue, fezes e urina. São várias. Isso aqui é problema. Até depois disso aqui, de que forma? No mínimo, um ano e meio, 2 anos estourando. Isso é obrigação, pô. Mas só para quem se ama. Só para quem se ama. Só para quem se gosta. Quem não faz isso é porque não se ama, não se gosta. Vai morrer. Deus quiser. O ano vem depois. Pela mulher. Moça. Eu mandei um artigo. Brasília, vai instituir uma relação em cima disso aqui, porque eu acho o seguinte, todas as mulheres, por exemplo, deveriam, minha opinião, o projeto não é meu, uma categoria de saúde. Ou seja, chegasse uma mina, vai bater um papo, primeira coisa, você tem carteirinha? Tem que dar uma A marca sendo... A curva é desse jeitão. A curva, todo mundo. Ou seja, é desse jeitão.
Não seria a prazo de validade, por quê? Porque o outro não tem início, tem o fim. Nós não sabemos o fim. O fim vai ser determinado pelo que nós conversamos. Lembra da peste? Conforme nosso investimento aqui. Não deixar nunca essa curva vir para cá. Deu uma caidinha no declínio, a gente investe no produto. Se interessar o produto. Se o investimento interessar, se não, retira o produto do mercado e lança outro. Que nem automóvel. Tem automóvel, tem carro que você viu que existiu, mas não existe mais hoje. Por quê? Ele teve um ciclo dessa forma aqui, acabou. O que eles fizeram? Tentaram outro modelo. Exemplo bem legal, todos vocês estão entendendo. Leva um carro popular. Já tiveram um monte. E o monte já sumiu do mercado, sumiu? Essa coisa aqui, o Brasil aprende. Aqueles que demoram mais, é aquele que as empresas fazem o quê? Querem investir um pouco mais. Aí muda o design do carro, vem com um farolzinho diferente, ele continua. Entendeu? Mas a curva do automóvel no carro é exatamente isso aqui. Não tem prazo de validade. O prazo de validade é o quê? O mercado consumidor. Ele vai determinar se o produto continua ou não. É o tipo da Coca-Cola ou da Pepsi-Cola. Entendeu, moço? Não tem prazo de validade. Esse delta T, lembra que eu falei aqui? Aqui tem um delta T, ó. Esse T foi desconhecido pra gente. Não só a saúde, eu tinha entendido que essa curva se referia à nossa vida profissional. Isso aqui é um ciclo de vida. Na vida profissional, isso aqui é curva de um produto. E, não, ou, e serviço também tem a mesma negação, porque serviço também tem o mesmo produto. E eu que essa parte do ser humano, você não estende, é minha. A tese é minha, mano. Se tu bem aburrido, é meu. Não é de algum mundão, não. Isso aqui é meu. Eu que acho que essa puta também é do ser humano, da forma que eu falo aqui. Quando você fala assim, que a gente não. Repete a sua pergunta. Que a gente. Não existe. Que a curva se referia à nossa vida profissional. A nossa? Vida profissional. Não. A vida profissional, ó, você não pode colocar numa. A não ser que você confunda com a vida profissional da seguinte forma. Eu comecei minha vida aqui, com 14 anos, fui indo, cheguei aqui, me aposentei. Não. Não é assim, eu posso me aposentar aqui, ó. Legal, aí, pô, preparado. Você deve falar assim, caraca, esse cara, porra, não tem nem tamanho. Ele responde assim, né? Olha o que ele falou, isso aqui não é de uma vida profissional. Por quê? Nós podemos, por exemplo, Pelé. Pelé deixou a sua vida profissional de que ponto da coisa? Ele deixou ele quando ainda estava jogando bola. Não espera vir aqui, ó, eu tô colocando, ó, agora não me aposentar, pô, já morreu, cara. Sai, vai sair uma boa, pô, entendeu? Então, isso aqui não é uma curva profissional, porque você pode parar a qualquer momento. Você pode estar no seu auge e fazer o quê? Desistir daqui. Você faz e investir em outro tipo de coisa, ou vem no mercado financeiro, coisa desse tipo assim. Então, isso aqui não dá para especificar uma vida profissional. Mesmo que o cara fale assim, eu comecei numa empresa, terminei na empresa e me aposentei na empresa. A curva não seria essa. Não quer dizer que você teve essa posição na empresa porque você morreu. Diga de passagem, um gravíssimo problema no Brasil. Ó, quando vocês assistem filme americano, ou filme europeu, filme, não importa. Filme americano, vocês devem lembrar o seguinte, nas empresas que aparece o filme, reparem quem são os presidentes da empresa, quem são os diretores da empresa. Vocês já perceberam esse detalhe? O que aparece? Quem é o presidente, quem são os diretores? É cara de 20 anos, de 25 anos, ou é cara de 70 anos? Escuta, senhor, sentadão, cara que já viveu pra cacete. Nos Estados Unidos e na Europa, esses caras vão até o talo. 70 anos na Europa é moleque. É os caras que têm tudo, têm uma vida toda na cabeça. Os caras já passaram eles momentos. A molecadinha tem que tentar seguir o rumo. Claro, tem exceções, os caras de 30, 35 anos, 40 anos. Presidente de grandes empresas, maravilhoso, maravilha, claro, a tecnologia faz com que a gente chegue mais cedo do que, mas o poder continua sendo com essas pessoas dessa idade, que eu acabei de falar para vocês aqui. Os grandes lideranças na Europa, nos Estados Unidos, não são moleques, tirando do Google, o próprio Facebook, o próprio Soft, como é o nome do cara? Soft. Não, mas Bill Gates, agora ele está ferrado, mas quando ele descobriu a luzinha, ele já tinha 40 anos, tinha 30 e poucos anos, então o cara novo ainda também. Mas a maioria do cara. Por quê? Porque lá o cara não se aposenta, cacete. No Japão é a mesma coisa. Aqui no Brasil tem uma aposentadoria chamada aposentadoria especial. Você conhece ela? Você pode se aposentar com 25 anos.
5 anos. Se você começou a trabalhar, por exemplo, com 14, 15 anos, com 16 anos para pegar a carteira profissional, soma 25 anos. Quando é que o cara se aposenta com quantos anos de idade? Soma aí, rapidinho. 41. Arredonda. Não, arredonda para não ter problema, você não tem problema de conta. O cara com 40 anos pode se aposentar. Vai receber um salário, vai ficar em casa. Vai acordar 10 horas, vai para a pracinha, jogar dama, não é isso? Volta para casa, toma uma, volta para casa, almoça, dorme até as 4, levanta, vai na pracinha, joga o dominó, baralho, volta a beber novela, vai até o talo, até apagar a luz, o Jornal Nacional, Jornal da Noite, Jornal da Madrugada, vai acordar 10 horas. Com quantos anos? 40 anos. Isso nos Estados Unidos não existe, na Europa não existe também. Muito absurdo, a nossa legislação fala que permite que você faça isso. Se aposentar com 40 anos, se for pela especial. Aposentar especial é dada para quem trabalha nas áreas do quê? Periculosas ou insalubres, não é isso? É. Você tem esse direito, não é verdade? Mas no Brasil, você com 40 anos, você pode se aposentar. Aí eu te pergunto, pega um cara desse, 40 anos, um cara top, sabe, se formou em grandes faculdades, engenharia e cacete, só com 40 anos ele vai pagar, vai se aposentar. Ou seja, o país em que ele vive não vai ter mais o quê? O conhecimento desse cara aqui. Entendeu? Aí não tem mais criar mais outra pessoa, mas quando chegar com 40, 45 anos, vai se aposentar. Meu entendimento, alguém puder levantar uma coisa, como é que seria isso? Isso é uma vontade política. Eu acho que o cara, por exemplo, a lei permite, faculta que você com 25 anos mais não é perigoso, de saúde. É desgastante ter um cara que trabalha no ar condicionado, extremamente desgastante. Então o cara merece o quê? Um prêmio. Claro. A saúde do cara foi desgastada. Sabe? Se fosse a curva dos caras disso aqui, o cara teve uma curva um pouco menor. Por quê? Abalou a saúde por problemas de reagentes químicos, etc, etc. Então esse cara tem que ter um benefício. O tipo quê? Pode ser um benefício financeiro. Ó, você chegou na data de 25 anos, agora você vai ter mais 45% em cima do seu salário, só que você faz o quê? Continua trabalhando, porra. O cara conhece tudo, entendeu? Ele podia ter um benefício maior que o outro, ele já venceu a parte dele, mas continua nós pegando o conhecimento do cara. Então, como é que vai formar um cara de novo numa empresa? Mais 30 anos. Aí acontece, é o rabo, o cachorro foi na frente do rabo. O Brasil tem esse problema na legislação. Isso é isso, permite o cara que o moleque se aposenta com 40 anos. Legal? Agora já ouvi, em 93, se não me engano, foi a última mexida que eles tiveram. Agora, para o cara se aposentar, tem que ter um limite de idade e de trabalho. A mesma coisa para a mulher, um pouquinho menos. 65, 62, um negócio assim. Porra, puta problema. O cara tem que ter trabalhado 40 e poucos anos, porra. Esse vai se aposentar com desgaste físico mesmo, vai ficar com dó. Vai se aposentar, aí vai o quê? Vai fazer o quê? Nada. Nada. Ó, ô moço, acho que sim, um detalhe aí. Eu falei da mulher, falei? Lógico que eu vou fazer uma manutenção do homem. Só os homens agora. Os homens também têm que sofrer uma manutenção. Eu não posso fazer preventivo. Os homens também têm preventivo. Claro que tem. Qual é o preventivo dos homens? Fezes, urina, sangue, o que mais? Próstata. Próstata. Eu estava numa. Sabe em algum lugar qualquer? Aí alguém. Aí uma moça com problema, levantou a mão. E quando eu falei no homem da próstata, a moça. Ela achava que tinha que ter próstata. A mulher não tem, tá bom? Ela não tem. Isso é só. Privilégio dos homens. As mulheres não vão morrer. Nossa, porque não tem, porra. Tá legal? Só pra. Só pra. Então não tem. O homem tem um próstata. Mas aí, tem um, né? Eu sou o Brasil, terceiro mundo. O pessoal tem problema de cultura, educação. Exame de próstata. Ah, aí alguém fala assim: não, mas só quando tem 40 anos. Estúpido. Olha, eu não. Eu tenho 39, aí daqui a pouco, cara, no dia seguinte, é a próstata, não, tem 39, não, aí vai no médico, é a próstata, só tem 39, mas só tem 39, porque vai morrer.
Vai ter um
Não, por lado, pô, vai ver com água de cerveja, com água condicionada, pô. Falei, pô, né? Tá calor lá fora, aqui tá fresquinho, tá até gostoso, né? Falei, pô, mas tá achando estranho. Eu me achando estranho. Nunca tive nenhum problema dessa natureza. Falei, pô, acostado. Aí chegou uma hora, aí fica assim, pedi pra passar e voltar aqui, eu tava lá fora. Aí fui lá fora. Fui na fora, às vezes, fui saindo e fiquei meus ombros. Falei, porra, domingo de manhã não tinha tomado nada. Porra, não é que me deu uma pressão baixa? Eu nunca tive isso na minha vida. A pressão baixou. Aí o pessoal foi na porta da igreja, eu sentado numa cadeirinha lá, e eu tava vergonha pro cara. Mas logo, se a bicha acabou, eu não fui. Foi passar no meio, porra, na cadeira, todo mundo vai estar me olhando. Agora não teve jeito, né? Pegaram meu automóvel lá e me levaram no hospital aí. Mas foi assim. Cheguei lá, fizeram um monte de exame, fizeram um dia lá no hospital, fizeram um monte de exame, não chegaram a nenhuma, algum veredito, nada. Isso que me deixou puto. Falei, pô, pode ser que dê de novo, cara. E sei não, eu nada, pô, gosto de bater a minha bolinha, porra. E no fim, a gente se surpreende com alguma coisa. Então, não é porque é velho, não é porque é novo, tem muito a ver com o processo de manutenção aqui. Então, se você chegar uma lesão, a probabilidade de um problema é bem menor. Mas normalmente a gente não tem tempo para isso. Já perceberam? A gente não tem tempo. A gente não tem tempo para ir no médico, não tem tempo para ir no dentista. Então não tem um tempo. Gozado, não tem tempo para a gente. O homem. Pior o homem. Bem pior o homem. O homem eu acho que só procura quando já dá o bebê. Tem as exceções. Eu estou falando com a senhora que eu além de procurar. Eu sou um cara meio chatinho, talvez por ser da área de produção. Eu tenho um gráfico de todos os meus. Gráfico mesmo, de verdade, gráfico, parede, todos os meus exames, para saber como é. Mesmo assim, ó, com tudo isso aqui metido a gosto todo, não sei. Contando mal completamente. Eu também, mas a maior parte, professor. Tá. Você vê que mulher mais, né? Se preocupando com a saúde. Eu também acho, o homem é pior. E outro, o homem só vai quando a mulher ainda dá uma força para levar. Também se não empurrar, ele também não vai. É verdade. Professor, deixa eu fazer uma pergunta. Moço, olha, eu vou embora mais cedo hoje que eu fiz um preventivo. Não, mas eu vou contar a história do meu preventivo. Então, para a prova de sexta-feira. Para a prova? Ó, boa pergunta. Vai entrar tudo. Essa apostila aqui? Não, tudo que eu tenho é. Bom, ó, primeiro que eu estou pensando se vai ser sexta-feira. Tá. Atendendo a pedido de alguém aqui, né, pra... Tá bom? Isso pra mim não faz diferença nenhuma. É pra vocês no primeiro dia. Mas quando for, eu aviso e digo uma coisa aí, tá bom? Tá bom. Moça. Só um pouco. Tá bom, vou explicar mais. Entendeu, então? Quem mais, pessoal? Faltou o quê? Não faltou nada. E exigência pro serviço que eu falei já pra vocês. Acabou. Agora, que horas são? 10:10. Não, mas não, posso não, aí, ó. Deixa eu falar uma coisa, depois a gente vai embora, eu vou embora mais cedo. Não tem nada a ver com você. Mas desce, garotinho, desce comigo só. Sei lá, pode entrar lá. Pode entrar. Aí pede. Não, pra lá. Assim, vai também. Abaixa, né? Isso, vai. Quando chegar, eu te falo. Vai. Mas eu gritinho. Vai. Olha aqui, o que vai estar aí? O quê? O que eu passou, pô. Passou. Apaga. Vai, pouquinho só. Vai. Pronto. Só aqui, para.